noite, galerinha aí de casa. Nós somos o Batucando História e estamos aqui para fazer uma noite cheia de amor e muita música para você. Dança comigo em casa. Bate a mão na perna, na barriga e no tórax. Chegou, chegou, Batucando História chegou. Chegou, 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 Batucando História. Chegou, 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 Batucando História chegou. Na perna. Chegou, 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 Batucando História. O Batucando História chegou pra contar, chegou pra cantar e te encantar. Viajando para o mundo da imaginação, batucando juntos com muita diversão. Chegou, chegou, Batucando História chegou. Chegou, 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 Batucando História. Chegou, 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 Batucando História chegou. Chegou, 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 Batucando História. Atenção, a brincadeira agora já vai começar. Levanta a mão, levante as mãos e bata sem parar. Balance o corpo, para lá e para cá. E dá um pulo bem alto, e dê um pulo, o mais alto que alcançar. Chegou, chegou, Batucando História chegou. Chegou, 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 Batucando História. Chegou, chegou, Batucando História chegou. Chegou, chegou, Batucando História. O Batucando História chegou. Agora nós vamos preparar para fazer um aquecimento. Mexa em casa, libera espaço na sala, pede pra mamãe e pro papai ajudar vocês, porque agora nós vamos fazer a batalha do aquecimento. Preparados? Todos preparados? Vamos lá? Vamos na batalha do aquecimento. Vamos aquecer nesse momento. Crianças, atenção! Uma mão! Só uma mão, assim a gente vai balançar. Preparados? Todo mundo em casa? Vamos na batalha do aquecimento. Vamos aquecer nesse momento. Crianças, atenção! Uma mão, outra mão. Agora as duas, vai! Vamos na batalha do aquecimento. Vamos aquecer nesse momento. Crianças, atenção! Uma mão, outra mão, um pé. Agora mexe o pé junto, vai! Vamos na batalha do aquecimento. Vamos aquecer nesse momento. Crianças, atenção! Uma mão, outra mão, um pé, o outro pé. Agora tem que sair do lugar, vai! Mexe os dois! Vamos na batalha do aquecimento. Vamos aquecer nesse momento. Crianças, atenção! Uma mão, outra mão, um pé, o outro pé. A cabeça! Tem que mexer a cabeça, vai, vai lá, vai lá! Vamos na batalha do aquecimento. Vamos aquecer nesse momento. Crianças, atenção! Uma mão, outra mão, um pé, o outro pé. A cabeça, a barriga. Agora mexe a barriga também, vai lá! Tudo junto! Vamos na batalha do aquecimento. Vamos aquecer nesse momento. Crianças, atenção! Uma mão, outra mão, um pé, o outro pé. A cabeça, a barriga, o bumbum, o corpo todo, vai lá! Vamos na batalha do aquecimento. Vamos aquecer nesse momento. Estátua! Muito bem, será que a galerinha lá de casa conseguiu, tio Rafael? Eu acho que Com conseguiu, certeza hein? conseguiram, com Mas certeza. agora nós iremos nos transformar em objetos da cozinha da nossa casa. Com a mão direita, iremos nos transformar em uma caneca. Muito bem. Com a mão esquerda, uma chaleira. Mas eu vou chamar aqui, já tá indo, né, tio Cláudio? Então pode vir mais pra frente. Ô, tia Zalete, tem um ajudante aqui. Preparados? Chaleira, tem chá aí? Vamos ver. Muito bem. Com o dedinho, uma colherinha. Um colherão. Um prato raso. Um
fundo. Mergulha na piscina. Vai de novo. Prato fundo, prato fundo. Um garfinho bem bonito, pomposo. E um facão. Criança pode pegar a faca com ponta? Não pode. Então tira a ponta da faca, mas segura. Muito bem. E aí nós vamos girar para um lado, virar um saleiro. Gira para o outro, um açucareiro. E com a mão lá na frente. Bem grandão. Bem grandão. Com o bochechão assim, ó. Iremos nos transformar em uma panela que faz feijão. E ela faz um som bem assim, ó. Gravem o som que a panela faz. Vamos fazer de novo. Vai lá. Não pode esquecer, hein? Todos preparados? Podemos, meninos? Sim? Então dá uma tremidinha em casa. Vira uma caneca, uma chaleira, uma colherinha e um colherão, um prato raso, um prato fundo, vira um garfinho e um facão, vira um saleiro, açucareiro e uma panela que faz feijão. Será que fizeram? Será que eles Eu fizeram? não ouvi, gente. Será? Faz o som da panela em casa que eu quero ouvir. Acho que agora fizeram. Mas a gente vai voltar para a panela de pressão para ver se todo mundo faz junto com a gente. Então, preparados? E uma panela E faz feijão. Virou, vira, virou. Virou, vira, virou. Cláudio conseguiu? Será que aí em casa todo mundo conseguiu pegar os movimentos? Porque agora nós iremos acelerar só um pouquinho. Velocidade 2. Atenção, meninos, banda. Velocidade 2, hein? Preparados? Treme em casa, treme. Vira uma caneca, uma chaleira, uma colherinha e um colherão, um prato raso, um prato fundo, vira um garfinho e um facão, vira um saleiro, açucareiro e uma panela que faz feijão. Virou, vira, virou. Virou, vira, virou. Mas será que a gente consegue aumentar essa velocidade, gente? Cláudio? Eu acho que o pessoal de casa consegue aumentar com a gente. Mas agora é na velocidade da luz. 220, muito rápido. Puxem o ar pelo nariz e solta pela boca. Mais uma vez. Puxa o ar pelo nariz e solta pela boca. Dá uma tremidinha. Vira uma caneca, uma chaleira, uma colherinha, um colherão, um prato raso, um prato fundo, um garfinho e um facão, vira um saleiro, açucareiro. E uma panela bem grandona que faz feijão e ela faz como? Virou, vira, virou. Virou, vira, virou. Palmas pra vocês que eu tenho certeza que fizeram bem bonito aí em casa. Palmas pra toda a criançada. Muito obrigado, Cláudio. Palmas pro Cláudio, gente. Bate palma em casa, bate palma em casa. Isso. Obrigado, Cláudio. Que lindo. Mas agora acho que a gente já pode se apresentar, não é mesmo, Rafael? Muito boa noite a todos que nos assistem, muito boa noite a Campo Grande, Mato Grosso do Sul, ao Brasil, ao mundo, né? Porque não, estamos aí numa live maravilhosa, que foi proporcionada pela Fundação de Cultura do Mato Grosso do Sul, nessa concha incrível, Helena Meirelles. Nós gostaríamos muito de ter a presença do público aqui, ao vivo, mas as circunstâncias não nos favorecem. Espero que vocês estejam gostando. Faça os nossos agradecimentos que você preparou. Eu sou a Azaleia, para quem não me conhece, e esse é o tio Rafael, né, tio Rafael? Oi, boa noite, eu sou o Rafael. É.
Gente, é um prazer imenso estar aqui com vocês hoje. Vocês aí em casa e a gente aqui. Mas nem por isso pode ser tão divertido. Não precisa ser tão divertido, né? Na verdade, tem que ser muito divertido, gente. E o Batucando hoje, ele existe, sabe por quê? Porque existem muitas mamães, muitos papais, muitas crianças que nos ajudam nesse percurso da história do Batucando Histórias, que compartilham o nosso trabalho, que falam para uma outra mãe, que para outra mãe. E olha onde que o Batucando está hoje, gente. Aqui na Concha Acústica Helena Meirelles. É um sonho da Tia Zaleia que está sendo realizado. Graças a todos vocês que nos acompanham, que valorizam o nosso trabalho. Sem vocês, nós não estaríamos aqui. E sem a Fundação de Cultura do Estado, não é mesmo? Nossos sinceros agradecimentos a todos. Muito obrigada a todo mundo que nos auxilia. Mas eu acho que eu já falei demais um pouquinho, dá para ser mais música? O que você acha? Vamos de música. Vamos de música, gente. Agora, aí em casa, vocês perceberam que a Tia Zaleia gosta de fazer vários movimentos. Não dá para ficar parado com Batucando Histórias, não, gente. Isso, agora nós vamos virar as vogais. Quais são as vogais? Quais são, tio Rafael? A. Letra A. Letra E. I. Letra I. O. Letra O. E o U. E o U. Muito bem, vamos lá. A. E. I. O. U. Pegaram aí em casa? Vamos fazer bem devagarzinho, vocês vão conseguir fazer com a gente. E agora a gente faz assim, ó. Procurando bem, eu sei que tem. No início do amor, eu vejo procurando bem, eu sei que tem. No pé do café, eu vejo procurando bem, eu sei que tem. No fim do Piauí, eu vejo procurando bem, eu sei que tem. Nas pontas do ovo eu vejo procurando bem, eu sei que tem. No meio da lua eu vejo Vai procurando a vogal aí perto de casa, aí na sala de vocês. Dá uma olhada atrás do sofá, dá uma olhada atrás da estante. Será que tem mais vogal? Vamos tentar fazer mais vogal? Procura de novo, ajuda a Tia Zaleia, vai. Isso, muito bem, muito bem. Procurando bem, eu sei que tem. No início do amor, eu vejo procurando bem, eu sei que tem. No pé do café, eu vejo procurando bem, eu sei que tem. No fim do Piauí, eu vejo procurando bem, eu sei que tem. Nas pontas do ovo, eu vejo procurando bem, eu sei que tem. No meio da lua, eu vejo vocês fizeram bem bonito aí em casa, hein? Tenho certeza. Mamãe, se tiver a criançada dançando aí na sala, pode filmar e marcar o Batucando Histórias, a Fundação de Cultura, que nós vamos amar esse compartilhamento de vocês, tá bom? Vamos continuar de música ainda, né? Que o Batucando não para, né, tio Rafael? Da Lagarta, do nosso amigo Chauã Banks. Um abraço, Chauã. Atenção, Tia Zaleia, sabe o que vai virar agora? E vocês aí em casa também? Uma lagarta. Lagarta, e a lagarta, ela não fica em pé, não é mesmo? Ela começa Ela a deitar. pode até tentar levantar, mas eu acho que ela cai de novo. Será que então a Tia Zaleia pega? vai ter que deitar no chão. Vou virar a lagarta então, hein? Preparados? Posso, tio Rafael? Pode. Podemos? Vou deitar e em casa vocês fazem junto comigo, para a Tia Zaleia não fazer sozinha. Vamos lá. E agora o tio Rafael vai tocar, porque a Tia Zaleia vai... A lagarta gosta de comer
folhinha. Então come, lagartinha, come folhinha, vai lá. Nhoque, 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 come muito a lagarta. Nhoque, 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 come muito a lagarta. Nhoque, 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 come muito a lagarta. E agora? Vai ficando Ela tá grande, vai ficando enorme, vai ficando imensa e gigante a lagarta. Pra onde ela vai? Depois vai morar em seu casulo. Uma asa pra lá, uma asa pra cá, virou uma borboleta. Voa, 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 borboleta. Voa, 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 borboleta. Voa, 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 borboleta. Volta a lagarta de novo, vai lá, gente, faz com a tia Zalê. Nhoque, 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 come muito a lagarta. Nhoque, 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 come muito a lagarta. Nhoque, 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 come muito a lagarta. Nhoque, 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 come muito a Vai lagarta. crescer, vai crescer, vai crescer agora. Vai ficando grande, vai ficando enorme, vai ficando imensa e gigante a lagarta. E agora? Depois vai morar em seu casulo. Uma asa pra lá, uma asa pra cá, virou uma borboleta. Voa, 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 borboleta. Voa, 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 borboleta. Voa, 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 borboleta. Voa, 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 borboleta. Que lindo, gente! Parabéns pra todo mundo que virou lagarta e foi pro casulo e cresceu e ficou bonito. Igual uma borboleta junto com a gente. Eu adoro essa música, sabia, tio Rafael? E a próxima música, você gosta? Ai, a próxima música, gente, eu tenho que dedicar ela ao nosso querido amigo Gustavo Nabarro, lá de São Paulo, que nos dedicou, nos autorizou a usar essa música dele, que eu amo de paixão também. E agora, nós vamos virar outro bichinho. Mais um bichinho que mora lá na Austrália. Que bichinho será que mora na Austrália? Ele faz assim, ó. Tem uma bolsa na barriga que é assim, que carrega filhotinho. Falaram koala ali, é? Koala? Será que é o koala, gente, que faz assim? Que pula e tem uma bolsinha assim que Oi? carrega o filhotinho dentro da barriga? Assim naquela bolsinha? Será? Eu acho que não. Não, é o canguru, gente. Vamos fazer a música do canguru, Gustavo então? Nabarro, um abraço. Vamos lá? Vem cá. Dança com a tia Zaleia.
Essa banda tá boa hoje, hein, gente? Quem conhece o Batucando sabe que o Batucando normalmente se apresenta tia Zaleia, tio Rafael, um técnico de som, alguma brincante junto com a gente, normalmente a Morgana que está junto com a gente. Um abraço, Rubem Beijo, Morgana. Isso. Obrigado. Mas hoje estamos com essa proposta super diferenciada. Olha que legal, uma banda completa, trazendo muito amor e muito carinho diretamente para vocês aí de casa. E é uma honra a gente estar aqui. Batucando tem 3 anos e meio de atividade. Dentro desses 3 anos e meio, aconteceram várias coisas. E nós também trouxemos para o nosso estado várias propostas. Isso mesmo, como eu falei, a gente tem um grupo mais reduzido, como esse bem grandão, com toda uma equipe também nos bastidores. Mas nós também promovemos cursos para educadores. Olha que legal, trazemos pessoas de fora do nosso estado e o Batucando, tia Zaleia, também dá curso para outros educadores. Então, hoje o Batucando tem tanta coisa, até narradora de série, tia Zaleia já foi? Já pensou? Cantora de clipe do Mato Grosso do Sul, com muita honra e muito orgulho, né? A Força da Terra, da Condado Produções, que já está aqui o nosso amigo também, que faz parte. E é uma honra para a gente estar aqui. É uma honra para o Batucando Histórias poder cantar para todos vocês que estão em casa. Olha que delícia. O Rafa tem alguma coisa para falar aí também? Claro, claro. Eu gostaria muito de agradecer né? as pessoas que sempre nos apoiaram, os patrocinadores que estão apoiando especificamente este evento, que é a Lívia da Pirô Produções, Megaron Buffet, que nos forneceu essa decoração legal e sempre apoia a gente com tudo que a gente precisa. Ela sempre abraça a nossa causa e compra a nossa ideia e sempre nos apoia. Agradecimento especial também a todo o pessoal do restaurante Lagoa da Prata, especialmente em nome do Heitor. Heitor, que nos forneceu um coffee break. Nos patrocinou um coffee break hoje também, muito obrigado. Tem mais alguém, tia Zaleia, de patrocínio? Tem sim, a Enjoy, né? A Enjoy Produções Isso, também. Marcelo Natureza. Tem tanta gente que ajuda o Batucando, tem tanta gente que faz o Batucando estar aqui hoje, que fica difícil a gente falar muitos nomes. Mas esses são, para hoje, muito especiais. E vamos de música de novo? Que eu já cansei de falar bastante. E agora, que música que a gente vai fazer? Vai ser agitada? Não. Pulamos bastante nas músicas anteriores. Então agora, nós iremos usar as nossas mãos. Isso. Primeiro o polegar. Vai encostar um no outro. Opa! Vamos bater a mão assim, ó. Isso. Polegar é depois. Depois, a gente vai bater assim, fazer assim, e pra fora e pra dentro, pra fora e pra dentro. E essa é uma música que veio lá da Argentina, que é a Golpeteio. Muito obrigado ao Vuelta Canela por nos autorizar a usar essa belíssima canção. Vamos lá com a tia Zaleia. Se golpeio, golpeio, golpeteio, com as mãos eu faço assim. Se eu bato e aplaudo, com as mãos eu faço assim. Se enlaço os dedos, isso sim se parece um pouco espinho. Para fora, para dentro, para fora, com as mãos eu faço assim. Se golpeio, golpeio, golpeteio, com as mãos eu faço assim. Se eu bato e aplaudo, com as mãos eu faço assim. Se enlaço os dedos, isso se parece um pouco espinho. Para fora, para dentro, para fora, com as mãos eu faço assim. Mais rápido! Se golpeio, golpeio, golpeteio, com as mãos eu faço assim. Se eu bato e aplaudo, com as mãos eu faço assim. Se enlaço os dedos, isso se parece um pouco espinho. Para fora, para dentro, para fora, com as mãos eu faço assim. Muito bem, gente! Eu acho que todo mundo pegou em casa, porque agora eu quero ver. Nós vamos fazer diferente. Se a mamãe e o papai estiverem em casa só sentado assistindo, chama ele. Que eu vou chamar de novo o Cláudio. Ei, Cláudio, de novo você. Corre, Corre, Cláudio, vai, rápido. Muito bem. E agora nós vamos fazer com o papai e com a mamãe. Tia Zaleia vai fazer só uma vez, só os movimentos. Bem devagar, tia Sem Zaleia. banda. Sem banda. Pode respirar à vontade. E
Depois, com a banda, a gente vai fazer para todo mundo fazer em casa. Primeiro, a gente vai fazer assim, ó. No golpeio, golpeio, golpeteio, com as mãos eu faço assim. Se eu bato e aplaudo. Com as mãos eu faço assim. Se enlaço os dedos. Isso sim, o porco-espinho vai ser assim, ó. Se parece um porco-espinho. Para fora, para dentro, para fora. Com as mãos eu faço assim. Preparados? Todo mundo em casa? Eu tô. Sim. Banda, preparado? Vamos fazer devagarzinho? Mesmo movimento que a gente fez no começo. Dá uma tremidinha em casa. Relaxa. Vamos fazer com o papai e com a mamãe. Preparados? Se golpeio, golpeio, golpeteio. Com as mãos eu faço assim. Se eu bato e aplaudo. Com as mãos eu faço assim. Se laço os dedos. Isso sim, se parece um porco-espinho. Para fora, para dentro, para fora. Com as mãos eu faço assim. Se golpeio, golpeio, golpeteio. Com as mãos eu faço assim. Se eu bato e aplaudo. Com as mãos eu faço assim. Se laço os dedos. Isso sim, se parece um porco-espinho. Para fora, para dentro, para fora. Com as mãos eu faço assim. Muito rápido, será? Se golpeio, golpeio, golpeteio. Com as mãos eu faço assim. Se eu bato e aplaudo. Com as mãos eu faço assim. Sem laço os dedos. Isso sim, se parece um porco-espinho. Para fora, para dentro, para fora. Com as mãos eu faço assim. Muito bem, bate aqui, tio Cláudio, bate aqui. Será que ficou bom em casa? Eu tenho certeza que ficou bom em casa, hein? Papai e a mamãe ajudaram de montão. Agora nós vamos fazer outra música. Vamos com calma. Batucando já fez bastante agitada. A gente faz algumas calminhas, depois a gente pula de novo. Vocês estão tomando água em casa? Será? Corre lá, pede pra mamãe. Toma um golinho de água, porque está muito calor hoje, pra gente poder se hidratar e se refrescar. Enquanto isso, nós iremos usar os nossos dedos polegares. Dedinho com dedinho. Depois, mindinho, aquele bem pequenininho no final da nossa mão assim, ó. E tocar um no outro. E depois, esse movimento que significa na língua de sinais, assim, brincar, brincadeira, não é mesmo? E depois, nós vamos fazer cosquinha, formiguinha no nosso corpo até o nosso pé. No momento que a música for mais rápida. Preparados? Polegar? Lara, lara. Polegar. Agora é só a banda. Nós não cantamos, mas fazemos os movimentos. Agora todo mundo vai lá, formiguinha.
essa música dos dedinhos. Deu tempo de respirar em casa? Deu tempo de tomar uma água? Espero que sim. Todos bem aqui? Todos bem? Sim, sim? Sim, Pirilim? Agora podemos fazer uma música que a gente vai correr, mas a gente corre parado. A gente No vai correr mesmo lugar, parado. né? Se a sua sala tiver espaço, tudo bem. Se sua mamãe deixar, tudo bem. Senão a gente corre assim, ó. No mesmo lugar, no mesmo lugar, no mesmo lugar. E essa música, ela vem da onde, tio Rafael? Lá do Nordeste. Lá de Recife. Recife. Tio Bruninho, um grande amigo abraço, nosso tio também. Bruninho, obrigado. Vocês viram como Batucando Histórias, que é daqui do Mato Grosso do Sul, viaja E o pelo tio Bruninho Brasil. é fantástico, ele é fantástico. É, trazemos várias músicas para vocês, porque a gente sabe o que é especial para criança, vale a pena ser compartilhado, não é mesmo? Mais uma vez, muito obrigado, tio Bruninho. Vamos lá? Preparados? Vai ter que congelar também. Congelar é o quê? Fazer estátua. Tá bom? Preparados? Vamos lá? Bateria. Dança comigo. Dança em casa, dança em casa. Corre, corre. Corre, corre, corre muito rápido e depois congela. Coloque sua língua para fora e depois congela. Coloque seu ombrinho para cima e depois congela. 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 E agora o quê? Eu só quero é pular, lá, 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 lá. Ficar lé, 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 lé. Quero rodar até cair. Eu só quero me divertir. O que eu só quero é pular, lá, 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 lá. Ficar lé, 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 lé. Quero rodar até cair. Eu só quero me divertir. Atenção, agora dança. Curte o som. Congela. De novo. Corre, corre, corre muito rápido e depois congela. Coloque sua língua para fora e depois congela. Coloque seu ombrinho para cima e depois congela. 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 O que eu só quero é pular, lá, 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 lá. Ficar lé, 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 lé. Quero rodar até cair. Eu só quero me divertir. O que eu só quero é pular, lá, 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 lá. Ficar lé, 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 lé. Quero rodar até cair. Eu só quero me divertir. Curte o som. Congela. Muito bem, pessoal. Agora é um momento muito esperado pelo Batucando Histórias. É um momento que eu irei apresentar a todos vocês aí de casa essa banda linda que está aqui comigo hoje. Com vocês, na guitarra, Walter Correia. Que lindo! E aqui no nosso metal, no nosso dance, Cláudio Alves. Que lindo! No trombone, não é mesmo, Cláudio? É isso aí. Na bateria pra vocês aí de casa, Israel Alencar. Oh, muito bem. E agora, no contrabaixo, Luciano Ribeiro. Nem toca, gente. Nem toca esses meninos, gente. No violão e voz, Rafael Lanziani e o tio Rafa. Boa noite a todos. E essa que vos fala, que nos apresenta, é a tia Azaleia do Batucando História. Corre, corre. Vamos de novo, vamos correr em casa, vamos correr em casa. De novo, de novo, de novo. Congela. Vai de novo, vai de novo, vai de novo. Corre, corre. Corre, corre, corre muito rápido e depois congela. Coloque
Coloque sua língua para fora e depois congela. Coloque seu ombrinho para cima e depois congela. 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 Porque eu só quero é pular, lá, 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 lá. Fica lá, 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 lá. Eu quero rodar até cair. Eu só quero me divertir. Porque eu só quero é pular, lá, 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 lá. Fica lá, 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 lá. Eu quero rodar até cair. Eu só quero me divertir. Vamos lá, congela de novo. Congela. Muito bem, gente. Falei que a gente ia pular. Verdade. Que chiqueza essa banda, gente. Tia Zaleia tá apaixonada. Só queria tocar com banda todas as vezes. Muito lindo. Parabéns, meninos. Vocês Só são de sempre, né, parabéns. Tia Zaleia? Só sempre, Tia Zaleia queria tocar com esses meninos todas as vezes. Todas. Tudo bem aí em casa, gente? Eu vou fazer uma música agora que eu preciso que todos vão rapidinho na cozinha e peguem 2 colheres. Isso mesmo, 2 colheres. Tia Zaleia tem Enquanto 2 de isso, Tia madeira Zaleia, aqui, ó. Enquanto eles correm lá e pegam, gostaria mais uma vez de agradecer a todos os Isso. músicos que Enquanto estão eles pegam aqui a colher aí em casa. presente. Para mim é uma honra, é um prazer, é uma satisfação enorme estar nesse palco, que é um palco maravilhoso que homenageia uma das maiores artistas do nosso estado, a dona Helena, né, Luciano? Helena Meirelles. Poder tocar mais uma vez ao lado do Luciano Ribeiro, mais uma vez ao lado do Israel, juntamente com o Cláudio, com o Walter, tá? Do fundo do coração, meninos, muito obrigado pelo comprometimento de todos, pelo talento de todos, pela dedicação, tá? A gente não vai chorar, eu prometo. Tia Zaleia Talvez. está controlando as emoções. Quem conhece Tia Zaleia sabe que ela é chorona, mas a gente controla. Porque é para vocês. É muito especial estar aqui. E a gente não enjoa de falar isso. Será que já pegaram colher em casa? Sim. Podemos? Pode usar colher de metal, colher de madeira, colher de plástico, o que vocês tiverem em casa. E com essa colher, nós podemos transformá-la em um avião. Faz o avião em casa. Podemos também nos transformar com essa colher em um ET. Como será o seu ET aí em casa? O da Tia Zaleia vai ser bem assim, ó, de ladinho. Muito bem. Isso. Fizeram um ET bem bonito aí? Beleza. E também podemos nos transformar em um pirata com cara de mal, que gosta de comer, sabe o que, gente? Mingau. Que mingau bom. Também podemos nos transformar em um macaco chimpanzé, que gosta de saborear, sabe o quê? Picolé. Nham, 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 nham. Nós vamos nos transformar em todos esses bichinhos, esses objetos aí vocês em casa e a Tia Zaleia aqui no palco. Tá bom? Pronto aí? Vamos lá. Então vamos. Testa aí, vê se tá funcionando, que agora nossa colher se transformou em um instrumento. Assim eu danço pra
beijo com essa canção. Canção, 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 canção. Me transforma no ET, assim eu danço pra você. Tchau, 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 yeah, yeah, yeah. Tchau, tchau, yeah, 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 yeah. Tchau, tchau, yeah, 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 yeah. Um pirata muito mal, rodopia e genial. Colher para comer mingau. Saboreando um picolé nesse baile, lá lá lá, lá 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 lá, lá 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 lá. Agora toca, colher. Sua colher se transformou em um objeto chamado colherinho. Que lindo, gente, que lindo. Bate a colher, bate a colher, bate a colher, bate a colher. Muito bem. Deve ter sido bonito esses ETs, esses macaquinhos, esses piratas. E esse avião deve ter sido muito bonito aí em casa também, hein, gente? Agora, nós gostamos de viajar, sabia? E há muito tempo atrás, a tia Zaleia, olha, a tia Zaleia entregando a idade aí, gostava de viajar de trem. Viajar de trem. Tia Zaleia entregou a idade, hein? Não pode falar, hein? Shhh. Silêncio, hein? E o trem? Vamos imaginar que nós estamos num vagão. Agora, cada um está no seu vagão. Muito bem. Isso, vai na casa de vocês, vai. No vagão de vocês. Nós vamos fazer uma música bem gostosa agora da gente dançar. Fumaça, o trem solta fumaça, Por onde ele passa, todo mundo acha graça. Fumaça, o trem solta fumaça. Por onde ele passa, todo mundo acha graça. atenção! Seguindo em frente, fora bem quente, o trem por aí, fazendo piuí. Faz o trem, faz o trem! Fumaça, o trem solta fumaça. Por onde ele passa, todo mundo acha graça. Fumaça, o trem solta fumaça. Por onde ele passa, todo mundo acha graça. Agora bate o pé! Seguindo em frente, fora bem quente, o trem por aí, fazendo piuí. Fumaça. Que lindo que ficou essa música. Tia Zaleia é até suspeita de falar de qual música que ela gosta mais. Porque com certeza nós separamos um repertório muito especial pra gente, porque a gente sabe que vocês iriam gostar. Mas a gente vai de música agora, porque iremos nos transformar em vários bichinhos. Tem muito bichinho nesse batucano, tem mesmo? Olha lá, tem uma aranha, tem um jacaré, tem ali o monstrulino. Olha lá o monstrulino, gente, mexe aí, mexe aí. Isso, e também temos o nosso leão, com a juba natural e a juba artificial. Mas agora, Cláudio, por favor, venha novamente aqui à frente do palco. Venha, Cláudia, venha, Cláudia. Preciso da sua ajuda. Iremos primeiro virar uma formiguinha. Faz aí em casa. Depois, um bicho preguiça vai para um lado e vai para o outro. Muito bem. Depois, nós iremos nos transformar em um macaco. E depois, nós iremos nos transformar em uma tartaruga, um papagaio, um crocodilo, uma galinha e um elefante. Preparados? Vamos lá? Se eu fosse uma formiguinha, seria pequenininha. Faria um mega esforço pra carregar uma folhinha.
Se eu fosse uma formiguinha, tchá, tchá, tchá. Se eu fosse um bicho preguiça, dormia o dia inteiro, não me mexia pra nada, nem pra ir ao banheiro. Se eu fosse um bicho preguiça, se eu fosse uma formiguinha, tchá, tchá, tchá. Se eu fosse um macaquinho, comia todas as bananas e ficava com a barriga cheia. Sim, sim. Se eu fosse um macaco, se eu fosse um bicho preguiça, se eu fosse uma formiguinha, tchá, tchá, tchá. Se eu fosse uma tartaruga, tartaruga, andava bem devagar. E se eu pudesse ir bem longe, acho que eu ia demorar. Se eu fosse uma tartaruga, e se eu fosse um macaco, se eu fosse um bicho preguiça, se eu fosse uma formiguinha, tchá, tchá, tchá. Se eu fosse um papagaio, seria muito falante. Tudo que eu escutasse repetiria no instante. Se eu fosse um papagaio, se eu fosse uma tartaruga, e se eu fosse um macaco, se eu fosse um bicho preguiça, se eu fosse uma formiguinha, tchá, tchá, tchá. Se eu fosse um crocodilo, ficava dentro do lago, abria um bocão bem grande, cheio de dente afiado. Se eu fosse um crocodilo, se eu fosse um papagaio, se eu fosse uma tartaruga, e se eu fosse uma, se eu fosse um bicho preguiça, se eu fosse uma formiguinha, Tchá, tchá, tchá. Se eu fosse uma galinha, ficava botando ovo. Quando nascesse um pintinho, botava outro de novo. se eu fosse uma galinha, se eu fosse um crocodilo, se eu fosse um papagaio, se eu fosse uma tartaruga, e se eu fosse um macaco, se eu fosse um bicho preguiça, se eu fosse uma formiguinha, tchá, tchá, tchá. E se eu fosse um elefante, Com minha proa comprida, deixa esticada, deixa esticada. deixava ela esticada, só pra te dar uma lambida. Se eu fosse um elefante, se eu fosse uma galinha, se eu fosse um crocodilo, se eu fosse um papagaio, se eu fosse uma tartaruga, se eu fosse um macaco, se eu fosse um bicho preguiça, se eu fosse uma formiguinha, tchá, tchá, tchá. Muito bem, obrigada, Cláudio! Essa aí eu acho que foi mais difícil. Ai, deixei você na mão, pronto, resolvido. Ai, gente, essa música, sabe de quem que é? Do Tiqueque, uma banda que a gente gosta muito, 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 muito. Vamos confirmar o tempo para a gente ver se dá para fazer mais, se a tia Zaleia fala mais. Temos que agradecer a toda a nossa equipe técnica, toda a equipe da Fundação de Cultura, a todos os meninos que nos atenderam hoje, o nosso muito obrigada, a toda a equipe da Fundação, do staff aí, o nosso muito obrigado. Nós somos muito bem recebidos aqui e a gente só tem a agradecer. Em nome de todos da equipe do Batucando Histórias, eu gostaria de agradecer mais uma vez ao Governo do Estado do Mato Grosso do Sul, à Fundação de Cultura do Estado, a todos presentes aqui, o pessoal da transmissão, o Índio, o pessoal da Arte e Luz, do som, que nos recebeu muito bem, fomos muito bem recebidos, com muito carinho, com muita atenção. Deixa eu ver O quem nosso mais. técnico de som, o Kleber. A Wilds Kleber a Nogueira. Wilds. Eu ia falar Nossos assistentes de palco, que são os invisíveis essenciais. Tem o Wagner de um lado, Lucas do outro. Os músicos nós já agradecemos. E é isso, gente. Batucando existe por causa dos amigos, da amizade, da parceria. E graças a Deus hoje nós estamos aqui, porque tem tanta gente que gosta da gente e a gente gosta dessa galera também. Muito, Vamos fazer muito. a nossa última música. Última? É, a última Então que está vamos no lá? repertório. Ó, Muito obrigado a longe? todos que nos de acompanharam longe? nessa live. Sigam nas redes sociais, sigam este canal da Fundação de Cultura, que ainda ocorrerão vários shows aos finais de semana, todo sábado e todo domingo. Então, quem ainda não se inscreveu no canal da Fundação de Cultura, inscrevam-se. Procurem o Batucando Histórias nas redes sociais também. Muito obrigado a todos. É a nossa última música, que é muito importante, uma música que representa muito pra gente, que é a música do abraço. Como a gente está distante, abrace o papai, abrace a mamãe, o maninho, a maninha,
abrace quem está perto, porque isso a gente ainda pode fazer. E obrigado a todos que estiveram até agora com a gente, ó. Beijo grande no coração de todas as crianças, que a tia Zaleia tá morrendo de saudade. E agora com uma mão a gente vai levantar. Depois iremos levantar a outra, fazer um bamboleio e mexer o pescoço. Olhar para o teto, olhar para o sapato, escolhe o amigo e dá um abraço. No papai, na mamãe, no vovô, no titio, no irmãozinho, na irmãzinha, quem estiver aí perto de você. Vamos lá? Levantar o braço, levantar o outro, fazer bamboleio e mexer o pescoço, olhar para o teto, olhar pro sapato, escolher um amigo e dar um abraço. Vamos acelerar só um pouquinho. Levantar um braço, levantar o outro, fazer bamboleio e mexer o pescoço, olhar para o teto, olhar pro sapato, escolher um amigo e dar um abraço. Vamos mais rápido um pouquinho. Levantar um braço, levantar o outro, fazer bamboleio e mexer o pescoço, olhar para o teto, olhar pro sapato, escolher um amigo e dar um abraço. Velocidade máxima. Levantar um braço, levantar o outro, fazer bamboleio e mexer o pescoço, olhar para o teto, olhar pro sapato, escolher um amigo e dar um abraço. Muito obrigado pelo Batucando Histórias estar aqui. Beijo pra Muito toda a obrigado, família. pessoal. Muito boa noite a todos. Uma ótima semana. Tchau! Ai, que lindo, gente. Obrigada.